card do Muay Thai. Categoria 63.500. Emerson da Fight Team versus Gabriel Vitor Marcelo Pedra. Gabriela Larissa Dalton Team versus Gabriela Leite Independência Team. Thiago Paixão CT Eduardo Silva versus Jonathan Max Leão Espartano. Renato Silva Samu Team Búfalos Team versus Marcos Etelviro Academia Estádio. Área de aquecimento. Eduardo Silva versus Jonathan Max Leão Espartano. Renato Silva Samu Team versus Marcos Etelviro Academia Estádio. Categoria 66.700. Gabriela Gomes, Uppercut Muay Thai versus Daniela Mendes, Gi Box Team. Área de aquecimento.